O brasileiro resolveu voltar a comprar carro e o principal alvo são os veículos usados. O primeiro quadrimestre do ano registrou 13% a mais de negócios fechados em comparação com o mesmo período do ano passado. A opção por veículos seminovos e usados também é explicada pela falta de carros zero quilômetro no mercado. Jean Dalmagro, vendedora com vários anos de atuação no mercado local de usados, Confirma a tendência. É, o mercado hoje está diferente, né? Vamos dizer assim, pós-pandemia, essa parada da indústria agora, é, o carro novo sumiu do mercado, então vamos dizer assim, está escasso, né? O pessoal hoje com o dinheiro tem que entrar em fila de espera. Então, no nosso segmento de seminovo, é, a procura está ma tá maior do que a oferta, vamos dizer assim, né? Então. A venda está aquecida, né? o mercado está favorável para a gente. É um momento diferente. Os veículos mais velhinhos são os que tiveram maior crescimento na procura. Aqueles com 13 anos de uso ou mais tiveram uma alta de 35% nas vendas. Os considerados maduros, entre 9 e 12 anos de uso, aumento de 28% nas vendas. E os reflexos a gente vê aqui nas garagens. Está faltando carro, asseguram os vendedores. Apesar do preço dos carros não estarem muito atrativos, as condições de financiamento estão. Os bancos estão facilitando o crédito, os juros estão mais baixos e é possível financiar até 100% do veículo. O mercado tende a continuar aquecido por um bom tempo. Duas mil pessoas ouvidas pela Fena Alto. Disseram em 95% delas que pretendem trocar de carro este ano. Para o vendedor Genilson Mazutti, a leitura para os próximos meses continua otimista. Eu acredito que seja em virtude de fabricação, Covid, aumento de peças, o aumento absurdo também dos carros novos, fez com que o mercado é, do seminovo aquecesse bastante.